bom dia, em verdade, mais ou menos 8h05, me alertei de vir sentar ao posto de um patrulho que praticamente está atrás de acidente aqui frontal, que em verdade tem um realmente bastante grave. Me sobre lá pedi para a autoridade necessário bem nesse sítio, material wagon, brandweer e a trove e nosso departamento de tráfico e doctor. Passou, já é hora acaba e por a uaco a pessoa não está dando um sinal de vida. Então, um gente de homem até agora aqui, nós estamos guardando o slack-offer de um sinal que a família agora põe na altura. Uma vez que sai agora põe na altura, nós estamos divulgando o nome do povo de Aruba. Agora, mirando que está algo que está mais interessante no trempão, ele vai caminhar aqui na Nata. Está conhecido aqui na rua, viaja para passar acidente? Ué, que é tão barrada que o tempo passado, mas aqui vem bastante acidente, se me nota equivocar, mas aqui vem um fatal, acaba aqui na dos. A trove, o que tem consequência, o que tem motivo que na box frontal, essa aí, investigação daí, mostra foi, e se boa, bom, nós temos um departamento técnico, a passa vai a bom, que nós temos como essa coisa, vídeo no vecindário, que nós vamos precisar que passa. Agora, mirando aqui, em distresse acidente para a um mensagem de corpo policial? Ué, que nesta ayer, nossa maneira, nós começamos com uma campanha para conscientizar o povo de Aruba para a trove, não correr alto para influenciar o alcool. Me nota bem aqui de caso, nós estamos praticamente duas pessoas trabalhando, ou trabalhando, trabalhando, e sabe o que passa com nós. Nós estamos bem conscientizar o povo de Aruba, a trove melhor, vai tranquila, vai chegar para casa na vida, porque assim chega, essa é a parte importante. Obrigado. Shona, ao momento de trempar, mas nós podemos ver um acidente a tomar lugar onde uma pessoa se está trabalhando trabalho. Ou está riba trabalho, de 24 horas, nós estamos mandando palavras de condolência na gente, família e conhecida pessoa aqui.